Olá, bom dia. Hoje, segunda-feira, dia 16 de setembro, a Notícia de Frente está no ar. E como toda segunda-feira, a gente tem entrevista especial hoje. O nosso convidado é o secretário de Segurança Pública do Estado de Mato Grosso, Alexandre Bustamante. Secretário, bom dia. Seja bem-vindo. Bom dia a todos. Estamos aqui a postos para discutir segurança pública. E também aqui ao meu lado, Lúcio Sorge e a Luciana Gaviria. Bom dia, Lúcio. Bom dia, Nayara. Bom dia, Luciana. Bom dia, secretário Bustamante. Bom dia a você que nos honra com a sua companhia. Bom dia, Luciana. Bom dia, Nayara, Lúcio, secretário. É um prazer novamente poder estar aqui com todos vocês. Olha, e eu quero começar esta entrevista com o secretário falando da Penitenciária Central, de toda essa operação que envolveu a penitenciária e que mudou as regras, né, secretário? A partir de agora são novas regras. Quais regras são essas? Na realidade, houve um encerramento na sexta-feira da primeira parte da operação, onde foi feita a organização de procedimentos, melhoria das condições, higienização das celas, pintura das celas, pintura das alas. E a partir de agora, houve a visita sexta, sábado e domingo, a primeira visita foi realizada. E agora passa a ser a segunda etapa da operação, que é por procedimentos. Procedimentos na ordem de quantidade de alimentos que podem entrar a partir de agora dentro do presídio. Antigamente tinham a permissão de entrar 6 quilos, agora passa a entrar apenas 2. As visitas eram quarta, sábado e domingo, permanentemente para todas as alas. Só que agora o procedimento é que a gente vai fazer uma rotação entre as datas de visita para determinadas alas do presídio, para que todo mundo possa ser contemplado com visita ao domingo. Então vai rodando, uma ala recebe domingo, na outra ala recebe no outro domingo, para que a gente possa ter oportunizar os familiares a visita a todos os reeducandos. Dentre outras medidas, quanto aos procedimentos internos. Secretário, durante os 30 dias de operação, mais de 300 celulares foram apreendidos. Eu queria que o senhor pudesse explicar para a gente essa questão da possível corrupção dos próprios agentes penitenciários. Nos últimos 2 meses, nós presenciamos a prisão de diretores, policiais militares, agentes penitenciários, freezer com mais de 84 celulares. Na semana retrasada, um outro agente que tinha 18 celulares na bolsa. Qual é a gravidade e de que forma conteu o avanço dessa corrupção entre os servidores que favorecem o crime dentro da unidade? Luciano, as instituições são maiores que os homens que a compõem. Quem faz as prisões dessas celulares e dessas pessoas são os próprios profissionais da área. Quem fez a apreensão do freezer com mais de 80 celulares foram os agentes prisionais. E eles saneiam. Nós temos hoje um efetivo muito grande e poucos em matéria de corrupção. Dentro da unidade da PCE ou da Penitenciária Central do Estado, além da corrupção, a gente tem combatido outra forma de entrar celulares, que é por drones. Muitas vezes o drone externo ele consegue aportar dentro da unidade com celulares durante o horário de visita. E a gente tem feito um combate sistemático disso. O maior avanço no combate foi agora nós fizemos com essa reforma, que é dificultar a alimentação desses celulares. Foram retiradas todas as tomadas e possibilidades de carregar celulares de dentro das celas. Como a gente está tentando inibir a forma de carregar, a ideia do celular é não funcionar mais dentro da unidade prisional. Secretário, por mais que a instituição seja organizada, o crime também é organizado, e principalmente dentro de um presídio. E o senhor disse recentemente, durante uma coletiva de imprensa, que não seria responsabilidade do Estado cortar, fazer o bloqueio do sinal de celular. Não está na hora de trazer essa discussão de forma mais abrangente para que se torne uma realidade, uma forma efetiva, de fato, de não ter mais como fazer planejamento para o crime? Na realidade, a tese que eu defendo junto com os outros secretários de Segurança Pública e está sendo discutido junto ao Ministério da Justiça, que a telefonia celular é uma concessão da União. E por ser concessão da União, cabe uma responsabilidade pública às empresas que fazem essas concessões para que elas façam os bloqueios em unidades prisionais no Brasil. Porque toda vez que houver uma mudança de tecnologia ou melhoria, o Estado vai ter que gastar mais recursos para adaptar seus equipamentos a essa nova melhoria. Nós temos agora a possibilidade do 5G, nós estamos no 4G, e toda vez que mudar essa tecnologia, a gente vai ter que melhorar equipamentos, e são equipamentos caros. Como quem detém a tecnologia?
E quem detém a permissão do Estado são as empresas de telefonia. A gente cobra da Anatel e do Ministério da Justiça ações para que sejam determinadas as operadoras de telefonia celular que elas façam os bloqueios nas unidades prisionais, como custo da sua exploração do sistema que é feito no Brasil. Ao Estado, se cada vez que a gente colocar um bloqueador mudar a tecnologia, é mais recurso público que vai ser gasto para fazer esse bloqueio. Agora, secretário, a questão aí neste questionamento feito pela Luciana é que se fala nisso há tanto tempo e nunca se resolve. O que é que tem aí, né? Que dificulta tanto essa solução? O senhor disse aí o seguinte: olha, a concessão da telefonia é da União, é do governo federal, então é por aí que deve resolver o problema. Mas por que é que nunca se resolve? Os secretários de segurança não tinham que fazer uma pressão maior para agilizar isso, porque o não bloqueio dos celulares causa, assim, um problema terrível para todas as secretarias de segurança. Por exemplo, o senhor precisa ali cacifar o serviço de inteligência, gastar muito dinheiro, porque não tem o bloqueio dos celulares. O senhor concorda? Concordo. A gente tem feito um trabalho desde o dia 1º de janeiro desse ano, todo o secretário de Segurança Pública, dentro dessa nova linha de propostas do Ministério da Justiça, inclusive nas leis anticrime, para que o ministro Sérgio Moro capitanie e abrace essa ideia. Ele já abraçou a ideia, mas esbarra em alguns questionamentos jurídicos, inclusive do período de concessão, né, que são novas obrigações para as empresas de telefonias, mas eu entendo que são novas responsabilidades que eles têm que cumprir. Que seja utilizado o interesse público maior do que o interesse particular do contrato da concessão. Eu acredito que o Congresso Nacional deve estar legislando a respeito disso. O Ministério da Justiça já deve ter encaminhou essa proposta. E eu acredito que mais simples seria a Anatel baixar uma resolução para fazer essa obrigação às empresas. Mas compete a outros órgãos e não a nós. A nós cabe fazer a pressão e as solicitações. Secretário, nessa reestruturação que foi feita agora aí na Penitenciária Central do Estado, uma outra questão também precisa ser colocada. O que a gente sempre ouviu foi o seguinte, de que as facções criminosas dominam os presídios. Não é só aqui em Mato Grosso, não. É no país inteiro. Mas falando do nosso caso aqui, a segurança do Estado, né? O poder público retomou o controle aqui na Penitenciária Central do Estado? Não está mais na mão das facções dizer o que pode e o que não pode ser feito? Eu acredito que foi uma demonstração de organização do Estado nessa operação de faxina, limpeza, organização do presídio. Não foi disparado nenhum tiro, não foi precisado usar a força para que a gente fizesse essa limpeza e essa organização do presídio. No caso específico da PCE, foi mostrada a qualidade dos agentes prisionais em saber conduzir esse processo da melhor forma possível. Eu percebo que foram retirados quase 300 celulares, feito a Luciana falou, foram retirados diversos produtos lá de dentro, com a força do Estado, mostrando que quem está no comando é o Estado. E não teve que ser feito nenhum tipo de acordo não. Com essas facções para que esse trabalho fosse realizado. Não existe esse tipo de discurso. Não foi negociado nada com ninguém. Foi feita uma operação de Estado, de segurança pública, dentro da unidade que é do Estado. Secretário, o senhor está dizendo, no início dessa entrevista, sobre a seriedade do trabalho, todo o sistema, mas como explicar para a sociedade a entrada de tantos materiais proibidos na penitenciária? Não estou falando de freezers, de mimos que foram liberados, estou falando de drogas, de bebidas, de armas. Como explicar, então, a entrada de tantos materiais na unidade prisional? O sistema de monitoramento apresenta falhas? O scanner humano? Quais são todos os dispositivos para tentar coibir a entrada desses produtos? O sistema ele é feito por pessoas humanas, passíveis de corrupção, mas a sua minoria. Uma pessoa que se corrompe, uma pessoa que cede, pode fazer um grande estrago. A ideia é cada vez o sistema ficar mais tecnológico, com controle de câmeras, com controle de ações do ser humano, com body scan na entrada, que são os raios-x das pessoas, inclusive para dar conforto para as visitas, né? Nós temos ali
contatos com advogados, contatos com familiares, agentes prisionais, todos que são passíveis de serem capitaneados e pelo crime organizado. Mas a gente percebe que a maioria que está lá, grande maioria, é pessoas sérias que trabalham. Nós vamos acabar com a corrupção o dia que nós melhorarmos a nossa forma de cultura e aumentarmos as punições. Aí eu acredito que vai melhorar. O senhor chegou a falar para a imprensa de que, a respeito dos celulares especificamente, a Luciana citou aí, se houve falhas no sistema de segurança. E daí a sociedade sempre se pergunta por que não existe efetivamente o bloqueador para impedir o funcionamento do celular, já que a entrada é mais difícil. E aí o senhor chamou a atenção das empresas de telecomunicação. Como vem sendo essa conversa? É possível efetivamente colocar um dispositivo ali que bloqueie qualquer sinal de telefone? Claro que sim. Quem desenvolve o sistema tem as ferramentas de tranca. Basta ter uma determinação da agência de telecomunicação ou uma lei do Congresso Nacional, porque telecomunicação é uma competência da União, para que isso seja feito. Mas isso é só uma questão de custo, secretário? Para as empresas, sim. Para o Estado, tem que ter um ordenamento jurídico que obrigue as empresas a fazerem. Porque, no caso aqui de Mato Grosso, o que é que custaria isso aos cofres públicos? O senhor tem aos cofres públicos? Sim, é muito caro. É uma ferramenta que... O valor disso, aproximado? Médio. Valor médio? Médio, mais ou menos 3 milhões por unidade prisional. 3 milhões por unidade prisional. Quer dizer, aí como o senhor disse, que é responsabilidade do governo federal... E com um problema, Lúcio, vamos deixar bem claro. Toda vez que mudar a tecnologia, você tem que comprar todo o equipamento novo. Por isso que o ideal seria que fossem as operadoras que fizessem esse bloqueio. Elas exploram uma concessão pública. Elas detêm o uso da tecnologia. Então seriam elas as responsáveis por esse bloqueio. E no governo federal aí, o impedimento é a questão de custo? O governo federal trata em relação ao contrato de concessão, que quando foi feito esse contrato há muito tempo atrás, não foi estabelecido nenhuma cláusula que obrigasse as empresas a fazer. Tem que ser feito um aditivo ao contrato, uma cláusula leonina por parte de uma das partes, que é a União, para que obrigue as empresas a fazerem isso. Pois é, existe essa obrigação, existe já esse sistema implementado em alguma região do Brasil, até para se ter... Como exemplo, não. Não, pelas empresas e companhias telefônicas, não. Só pelo governo? Só por entidades públicas do governo. Então, mas não são muitos bloqueadores, né? São poucos. O problema todo, Nayara, é que há mudança de tecnologia. E quando há mudança de tecnologia, o equipamento fica obsoleto. 352 cadernos foram presos durante essa operação. Praticamente, não podemos afirmar ainda que 100% sejam início, né, arquitetando crimes, mas já foi feita uma perícia para descobrir o que essas anotações podem estar revelando, principalmente em relação aos crimes que acontecem, até mesmo cibernéticos. Todo o material que foi arrecadado está sendo passível de pesquisa e análise pelos setores devidos da Polícia Judiciária Civil e da inteligência de todo o sistema de segurança. Tudo que está sendo relevante para a investigação, inclusive de outros crimes, vai ser necessário e abordado aos inquéritos que fazem parte, ou processos que muitas vezes já estão. Todo esse material está sendo analisado. O que for pertinente a um determinado crime, determinada situação, vai ser juntado àquela investigação. Essa operação ela vai se restringir apenas na Penitenciária Central ou também em outras unidades, como Mata Fria e outros municípios, também vai receber esse mesmo tipo de ação? O que eu posso dizer é que ela não terminou aqui e depois que terminar nós vamos avaliar, vendo se há necessidade ou não de fazer em outras unidades. Secretário, um outro assunto aí é que depende também do governo federal, que passa também pelas mãos do ministro da Justiça e Segurança, Sérgio Moro, que é um problema antigo, mas muito antigo, que causa dificuldades enormes aqui para Mato Grosso, que se chama segurança na fronteira. E aí? Nós temos um problema muito sério que... Quando há ausência de um ente federativo, como a União na fronteira, muito sobra para o Estado. E o Estado sofre muitas vezes com isso. Sofre com o roubo de carros e cargas, sofre com a entrada de entorpecentes. E a gente tem que ter uma responsabilidade de simplesmente não fechar os olhos para a fronteira. Por isso foi criado o GEFRON, que é a unidade que esse ano já fez a apreensão
de mais de 5 toneladas de drogas. Parte dessas drogas era para o estado de Mato Grosso, parte era para outros estados do Brasil. E a gente sabe que pequena parte é apreendida, né? O que o GEFRON tem... Até porque o GEFRON, né, ele não tem a estrutura suficiente para fiscalizar toda a extensão da fronteira de Mato Grosso. Nós temos hoje 900 quilômetros de fronteira com 130 homens trabalhando no GEFRON. O grande problema que se tem é que, se não usarmos tecnologia na região de fronteira, nós vamos continuar brincando de gato e rato. E o rato, muitas vezes, levando vantagem em cima do gato. O que eu digo é que a proposta do governo hoje é intensificar o uso de tecnologia no combate ao crime. Pois é, e que tecnologia a gente tem hoje nas fronteiras de Mato Grosso? E o que é preciso ser implementado, secretário? Hoje, o grande programa do governo estadual, capitaneado pelo governador Mauro Mendes, é o uso de câmeras de vigilância, né? A gente chama o projeto Águia, que está sendo, inclusive, capitaneado pelo próprio governador. É um projeto de controle das rodovias estaduais, feito o Ceará já implementou, que diz que no Ceará está tendo uma redução muito grande da criminalidade quando você faz o controle rodoviário das pessoas que passam por ele. O Mato Grosso não está muito diferente. Nós já temos uma plataforma de onde essas placas chegam. E nós já temos 109 câmeras instaladas. Algumas parcerias, hoje nós temos a parceria já com a Rota Oeste, com o DENIT, com a Polícia Rodoviária, nas rodovias federais, ou seja, a gente consegue acompanhar, se tiver algum carro com problema de investigação, carro roubado, que passar pelas rodovias federais, a gente já consegue acompanhar e fazer as apreensões. Mas nós temos as rodovias estaduais, né, que precisam ser acompanhadas e monitoradas. A grande tônica que se tem hoje são cercos virtuais dos municípios. Alguns municípios do interior de São Paulo já usam isso para fazer controle de acesso ao município por veículos. Ou seja, veículo suspeito, um veículo objeto de furto, que roubo, que entra ou sai do município, a gente consegue enxergar por onde ele está saindo e que hora que ele saiu. Fica mais fácil de fazer a investigação. Então, toda essa tecnologia está chegando aqui para a gente e a gente percebe que, no momento próximo, a gente vai estar com tudo isso operando. Secretário, nessa questão aí da segurança na fronteira, na opinião do senhor, não teria que haver aí uma pressão mais forte da nossa bancada federal, do próprio governo do estado, para pressionar o governo federal a tomar alguma atitude em relação a essa fiscalização da fronteira, que é competência do governo federal e que eles são completamente ausentes nessa questão? Ô Lúcio, são os 11 estados que fazem fronteira, já se reúnem dioturnamente para que o Estado, a União, ajude pelo menos financiar as fiscalizações na fronteira e, quando não, ajudar de toda forma possível. A gente hoje tem, por responsabilidade da União, compartilhados com os Estados, por exemplo, o combate às drogas é competência única e exclusivamente da União. O Estado entra de suplente para ajudar pela não capacidade da União de fazer o combate sistemático a isso. Porque o Estado não pode assistir o crime ocorrer e ele ficar de braços cruzados. E a mesma coisa na fronteira, né? Não adianta a gente falar que é responsabilidade da União ficar malhando em ferro frio e ficar sofrendo aqui por um roubo de carga, roubo de carros e recebendo drogas. Por exemplo, o senhor fala nesses 11 estados aí, que eu coloco o seguinte: nesses 11 estados aí que necessitam dessa fiscalização de fronteira, nós devemos ter aí uma bancada federal superior aí a 100, 120 parlamentares. Né? Ou mais. Né? Ou mais do que isso. Quer dizer, estou fazendo o cálculo por baixo. Só de senadores você multiplica por 3. Só de senadores são 33. Né? Quer dizer, vamos colocar aí quase praticamente 150 parlamentares. Seria uma força política substantiva. É uma frente forte. Os estados, especialmente os 3 estados aqui que mais sofrem, que são Rondônia, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, onde grande carga da parte da droga que entra no Brasil passa por eles, né? A gente se conversa muito, tanto o secretário de Mato Grosso do Sul como o secretário de Rondônia. A gente tem uma relação muito boa, inclusive de compartilhamento de investigações e atuações na fronteira. O que acontece é que a pressão política, por mais que seja forte, ela não resolve. A gente precisa de ações. E na ausência do Estado, da União, fazer isso, os Estados entram com ações. E essa é a resposta que a gente dá, na recuperação de diversos carros roubados
e a apreensão de 5 toneladas de cocaína só no estado de Mato Grosso. E não seria só essa ação... De 1º de janeiro até agora. E não seria só a ação desses 11 estados que têm fronteira. Por exemplo, o que se fizer de fiscalização, né, de segurança na área de fronteira... Reflete. Vai refletir lá em Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro... São Paulo, Brasília, Minas, Santa Catarina... Minas Gerais. A grande discussão que se faz hoje é que parte do crime que mata e que faz dificultar a vida nos grandes centros urbanos passa por aqui. Ou seja, a droga que é consumida por lá, que é objeto de muitos crimes, inclusive de pessoas que estão no sistema prisional, que são traficantes, que fazem uso das drogas, passa por aqui. Ou seja, se a gente controlar a droga, a gente consegue melhorar o crime nessas regiões. Secretário, se a gente está falando da questão de fronteira em relação ao baixo índice de policiamento, já que é uma fronteira grande de 900 quilômetros, mas quando a gente pega uma fronteira bem menor, por exemplo, de 233 quilômetros, que é a fronteira do Pantanal, como é que está a questão também fluvial? Ela é bastante deficitária, porque sabemos que existem quantidades de entorpecentes sendo transportados nas embarcações. Luciana, é um dos projetos que nós estamos finalizando agora. É um projeto de patrulhamento no Pantanal, por Náutica. A nossa equipe do GEFRON já teve oportunidade de ir ao NEPOM, que é o Núcleo de Policiamento Náutico da Polícia Federal, que opera hoje no Foz do Iguaçu, dentro do Lago de Iguaçu. A gente está terminando um projeto de aquisição de embarcações para que a gente faça o patrulhamento. Hoje o Pantanal não tem fiscalização quase nenhuma, a não ser da Polícia Ambiental, E nesse momento não tem ninguém trabalhando, que toda a polícia ambiental está trabalhando no norte para combater os crimes de desmatamento e de incêndio criminoso. Ou seja, é a necessidade, o Estado, no caso nós, estamos atentos a isso. E no Pantanal, além do crime de tráfico de drogas, tem muito crime ambiental que a gente precisa combater. E o governador Mauro Mendes já determinou isso à Secretaria de Segurança. Agora, ainda falando da questão dos presídios, e eu queria que o senhor detalhasse um pouquinho mais toda a estrutura dos presídios, e todo mundo sempre questiona. Quando a gente fala de presídio, a gente fala da falta de infraestrutura que existe, da falta, por exemplo, das colônias penais, que sempre, inclusive, foi aí um sonho do Dr. Geraldo Fidelis. Tem projetos para essa área, para reestruturar principalmente também o regime semiaberto, secretário? Tem sim, o Estado nunca teve unidades de semiaberto. O governador Mauro Mendes está numa parceria junto com a Fiente, porque o semiaberto precisa de unidade produtiva. Uma coisa que não tem muito mais, que tem que deixar bem claro, é que há muito tempo atrás a gente tinha colônias agrícolas para presos. Mas só que a gente percebe que o perfil do nosso preso hoje não é mais rural. Não adianta você transformar uma pessoa que tem perfil urbano para que ela vá plantar, colher, cuidar de vaca e galinha. Não é o perfil dela. Então a gente tem que colocar essa pessoa numa unidade produtiva, se possível industrial, para que ela produza pró-sociedade. Uma nova polêmica foi criada, secretário, porque o governador Mauro Mendes sancionou uma lei para que o próprio monitorado, aquele que faz o uso da tornozeleira eletrônica, possa pagar os custos por ela. Mas a OAB já se manifestou, existe uma corrente aí que contesta essa decisão. Isso seria apenas em relação, aos presos que não têm uma condição socioeconômica baixa. Como que está essa questão? O governo, de fato, vai enfrentar de frente isso? Não é questão, Luciana, de enfrentar de frente. É uma questão de oportunizar o cidadão, certo? O cidadão, o retorno do preso, do custo que o Estado tem com ele. Uma tornozeleira custa, em média, R$250, certo? Por mês. Então, se o preso, aquele reeducando, tem condição de pagar advogado e ele está segregado da sociedade porque ele cometeu um delito, e eu entendo que a tornozeleira é um benefício, ele que arque com os custos desse benefício. Essa oportunização está sendo dada para quem tem condições financeiras. Quem é abraçado pela Defensoria Pública não é obrigado a pagar a tornozeleira, mas aquele que tem condição de pagar um advogado tem condição de pagar uma tornozeleira. Agora, o interessante é que a OAB se coloca contra isso, secretário.
É uma ideia. Não é contraditório isso? É, eu acredito que sim, mas o que acontece é que nós temos dentro da Ordem dos Advogados, advogados com pensamentos distintos, que acham que o Estado tem que custear tudo e todos. Qual seria a economia para os cofres públicos? 6 milhões por ano. Certo, olha, a gente precisa ir para um breve intervalo, mas na volta a gente continua conversando com o secretário de Segurança Pública de Mato Grosso, Alexandre Bustamante. A gente ainda vai falar sobre a superlotação nos presídios, tem Grampolândia, Pantaneira, e a gente também pode abordar aí a lei de abuso de autoridade. Então não saia daqui. Estamos com a notícia de frente desta segunda-feira e a gente recebe o secretário de Segurança Pública do Estado de Mato Grosso, Alexandre Bustamante. Antes da gente voltar a conversar, eu queria que o senhor acompanhasse com a gente aqui, com o Lúcio e com a Luciana Gavilha, uma reportagem sobre os problemas, um dos problemas aí mais graves da Penitenciária Central, que é a superlotação. No local projetado para abrigar 960 pessoas, hoje existem 2.450 presos. Nesta segunda-feira, a Defensoria Pública dá início a um mutirão para revisar a situação processual dos detentos. O trabalho será realizado por 32 defensores públicos da capital e também do interior. Quem traz mais informações para a gente é o repórter Luiz Vieira. A ideia do mutirão é identificar e corrigir as prisões irregulares, levantar dados e verificar denúncias. Este é um trabalho minucioso que começa a ser realizado nesta segunda-feira. E sobre este assunto eu converso com o defensor da execução penal, José Carlos Evangelista. Defensor, explica melhor para a gente como é que vai funcionar este trabalho, de onde surgiu essa iniciativa, quais as ações a serem realizadas. Então, em face à superlotação que hoje é presente na Penitenciária Central do Estado, o Defensor Público Geral, em face a várias reuniões depois da Comissão Permanente de Monitoramento da Defensoria Pública, resolvemos então a Defensoria Pública, nos raios 1 e 2, fazer uma checagem total de todos os processos e também verificar aquelas pessoas que estão lá dentro sem processo que esteja presente, por exemplo, no Estado. Quais são os agentes que irão fazer esse levantamento? Existe aí um contato direto com os presos? Então, no primeiro momento analisaremos todos os processos, né? E depois desses processos verificaremos in loco as pessoas que estão presas em decorrência desse processo. Para verificar que existem muitos aqui na Penitenciária Central do Estado, que são, por exemplo, de outros estados, ou estão esquecidos por processos de provisórios, né? E que ainda não tiveram suas prisões totalmente definidas, ou provisórios ou execução penal, e acabam ficando esquecidos. O universo é grande e a quantidade de defensores públicos para atuar lá, hoje, basicamente, são apenas 2 defensores lotados. Agora, como que vai ser o pontapé deste trabalho? Qual a ação a ser realizada já na segunda-feira? Esse mutirão muda algo na rotina da penitenciária, por exemplo, nas visitas? E começaremos a analisar todos os processos. Verificar o nome por um, né, de acordo com a relação fornecida pelo próprio sistema, por quais processos estão presos aquela pessoa. E na semana seguinte, então, estaremos lá em loco, identificando essa pessoa e verificando outras situações de presos que não estão com processos aqui em Cuiabá. Agora, caso seja encontrada alguma irregularidade, qual o procedimento a ser tomado aí pela Defensoria? Então, o procedimento é agilizar esse andamento. Estive na penitenciária e encontrei alguém que está lá preso há 1 ano e 7 meses por uma prisão, um mandado expedido em Goiânia. E até hoje essa pessoa está aqui esquecida, né? O preso deveria ter retornado para Goiânia, no entanto, o Estado de Mato Grosso está tendo essas despesas com ele há 1 ano e 7 meses e o processo dele daqui. A defensoria aqui não pode fazer nada e nem o próprio juiz, mas esse recambiamento ainda não foi feito. Então, situações como essa aumentam a quantidade de presos na penitenciária central, onerando inclusive economicamente o Estado.
Ok, obrigado, defensor, pelas informações. Bom, então é isso. Repetindo, o mutirão começa nesta segunda-feira, um trabalho delicado realizado por uma equipe de 32 defensores públicos aqui da capital e também do interior do estado em um período de 15 dias. Com imagens de Valdir Moraes e apoio técnico de Moisés, Luiz Vieira, para a Notícia de Frente. Obrigada, Luiz. Secretaria, a gente acompanhava aqui a reportagem do Luiz Vieira com o defensor sobre essa revisão aí da situação, da pena, né? Dos detentos lá da Penitenciária Central do Estado. E eu me lembro que há algum tempo atrás, me parece aí que a coisa de um ano e meio, dois anos, teve inclusive uma cobrança forte, o senhor deve se recordar disso, do próprio Conselho Nacional de Justiça. Por que é que é tão difícil regularizar essa situação? O que é que não funciona? Na realidade, hoje a vara... E é uma reclamação forte dos detentos também. De todos. Não é isso? De todos. Já teve até rebelião por causa disso. De todos, né? Hoje a Justiça, essa parceria que existe muito grande entre o Estado e a Justiça do Estado de Mato Grosso, na pessoa do doutor Carlos Alberto, que é presidente do Tribunal de Justiça, fez um esforço muito grande esse ano para a instalação de um sistema que chama SEU, que é o Sistema Informatizado da Vara de Execuções, onde todos esses processos vão para dentro de um sistema e o sistema calcula a pena, diminui a detração no caso de trabalho, em caso de estudo, tira da responsabilidade do ser humano de fazer em planilhas, né? Que hoje, até pouco tempo atrás, tinha. Então eu acredito que esse sistema, hoje automatizado, com tecnologia, vai ajudar bastante o trabalho do juiz da vara de execuções, para evitar que ocorra isso que está ocorrendo. A possibilidade de ter um reeducando, já ter cumprido a pena dele, já está na condição de estar progredindo de regime para poder sair da cadeia muitas vezes e trabalhar. Então, nessa linha que o sistema tem melhorado. Essa operação que foi feita no presídio, diga-se de passagem, é importante que se fale que ela teve a participação da magistratura, do Ministério Público, da OAB e da Defensoria. Senão nós não conseguiríamos ter o êxito que está tendo nessa operação. Quando a gente fala da Defensoria trabalhar nesse caso desse mutirão, também vão trabalhar nesse mutirão juízes também e Ministério Público também. Porque quando a Defensoria faz os pareceres, são colocados à disposição do Ministério Público para decisão do juiz. Então é um esforço muito grande do Estado, quando a gente fala Estado todo funcionando, para que seja feito justiça, ou seja, quem cumpriu a pena vai ser solto, quem não cumpriu há de continuar cumprindo. Secretário, eu queria falar a respeito do sistema socioeducativo, porque o crime organizado está abocanhando cada vez mais, né? Um número gigante aí de menores infratores. Só aqui na menores região... Menores em conflitos com a lei. Exatamente, não podemos utilizar outro termo, né? São 20 por dia chegando às delegacias e praticamente quase todos sendo liberados logo após serem apreendidos. Não tem espaço para esses menores que estão cometendo homicídio, por exemplo, latrocínio. A gente percebe isso praticamente todos os meses aqui na região metropolitana. O Ministério Público já há alguns anos vem provocando o governo do Estado para que lance o edital de licitação para a construção de novas unidades. Houve até um descumprimento deste acordo de um termo de ajustamento de conduta por parte do ex-governador Pedro Taques. Desta vez, parece que houve um compromisso efetivo do Estado, houve um acordo judicial. De fato, Mato Grosso vai poder contar com novas unidades? Vai sim, Luciana. Vamos deixar bem claro aqui que o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, traz diversas medidas. A medida mais severa é a segregação de liberdade da criança e do adolescente. Nós temos outras medidas que devem ser feitas antes de chegar neste momento. Mas o Estado, hoje, tem nas suas unidades socioeducativas recolhido diversas crianças e adolescentes. Nesse caso, maioria delas centralizada em Cuiabá, mas dentro do projeto que está sendo abraçado pela vice-governadoria, através do vice-governador Otaviano Piveta, e com a Secretaria de Segurança Pública, com a parceria do Ministério Público, através do procurador Paulo Prado e representantes da OAB e também representantes da sociedade civil organizada, nós devemos fazer a implantação de mais 3 grandes unidades no Estado, que essas vão dar realmente a cobertura necessária que o Estado precisa para fazer a apreensão desses menores em conflitos com a lei, que muitas vezes ficam soltos por não ter a unidade
para que possa fazer essa segregação. Mas, secretário, o sistema funciona porque a gente tem um índice de reincidência de mais de 60%, chega até 70%. Então, é uma questão apenas de local, de ter estrutura? Como é que vai ficar o modelo de gestão? Porque parece simplesmente um depósito para abrigar esses menores. Luciana, quando a gente tem poucas unidades, poucas vagas, qualquer percentual que volta aumenta muito essa incidência. Ou seja, se nós temos 10 menores, os que ficam realmente recolhidos são que têm crimes hediondos, são crianças que muitas vezes a sociedade não consegue recuperar. E eles vão e voltam, quase sempre os mesmos. Mas nós não temos prêmio no Brasil de prisão perpétua nem de morte, porque a gente precisa tentar recuperar. Muitas vezes, não que são irrecuperáveis, mas são de muito difícil recuperação. E o tempo vai passando. E esses menores, muitas vezes, vão para onde? Para o sistema prisional. Secretário, e nessa reorganização, aí, nessa reestruturação aqui da Penitenciária Central do Estado, tentando colocar ordem na casa, pintando, tirando as tomadas das celas, não é isso? Deixando ali um ambiente melhor de convivência interna, para os presos, né? Para os internos. A pergunta é a seguinte: ainda sobra um outro problema que é enorme, a superlotação. E aí, como recuperar esses presos diante dessa superlotação que é gigantesca? Ô Lúcio, diversos estudos técnicos de cientistas, são poucos os países do mundo que têm um sistema carcerário o suficiente para abrigar todos os presos. No Brasil não é muito diferente, e o Mato Grosso está dentro do Brasil e não é muito diferente. Porque os agentes penitenciários, às vezes, normalmente eles costumam dizer o seguinte: olha, isso aqui é uma bomba relógio. E uma escola do crime, né? É isso que eu falo. Da dificuldade de recuperação. Vamos lá. Então, eu muitas vezes brinco que eu tenho a segurança pública de um lado e o sistema prisional do outro. Para cada vaga que abrir no sistema prisional, eu tenho capacidade para colocar quantos presos eu quiser lá dentro. Ou seja, uma pequena operação que a Polícia Federal, a Polícia Civil faz, já soma 30, 40 presos num dia. Certo? E as operações estão aí, acontecendo dioturnamente. O que a gente precisa, aí é uma questão legal, há de se discutir com o Congresso Nacional, é o tamanho da pena e o que é uma pena. Vamos lá. Muitas vezes uma pessoa que é condenada a 30 anos de reclusão, ela cumpriu um sexto da pena e vai cumprir o restante da pena, os outros 5/5, solto. Né? Então, a pessoa é condenada a 30 anos, fica 6 anos na cadeia e vai cumprir 24 em liberdade. Isso que você tem que se questionar. Que tipo de pena é essa e que fica mais tempo solto do que recolhido? Fala da reformulação das leis. Da reformulação das penas. Das penas. A gente tem que discutir o que é pena no Brasil, que tipo de pena que nós temos, o que o preso dá de retorno à sociedade pelo delito, pelo dano que ele causou à sociedade. Eu não vejo o Estado indenizando a vítima, eu vejo o Estado cuidando do preso. Eu nunca vi a discussão de o que é feito pela vítima. Eu acho que o Estado tem que começar a inverter, não que abandonar o preso, mas cuidar das vítimas, que são as que mais sofrem. Em relação à unidade prisional, por exemplo, os presos provisórios, eles não podem trabalhar. Qual é o percentual hoje, né, dos detentos que de fato tem uma atividade, uma ocupação? Luciana, nós temos dois tipos de ocupação do preso, a intramuros e a extramuros. Né? O preso provisório trabalha dentro do muro, né? Ele não sai da unidade para trabalhar. Em algumas cidades feitas no interior, no Brasil inteiro é feito isso, o preso que já está na pena definitiva, ele pode trabalhar extramuro. Em Cuiabá tem gente trabalhando na limpeza da cidade, tem gente trabalhando inclusive dentro de órgãos, dentro de empresas que prestam serviço. Para o empresário é uma mão de obra boa, entendeu? E para o preso, a única forma de fazer ele sair do crime é ele trabalhar. Vamos inverter o ciclo. Se essa pessoa que foi condenada não tiver uma ocupação legal, ela vai fazer o que o resto da vida? Crime. E ela não tem no Brasil prisão perpétua. Nós temos que entender que um dia esse apenado vai voltar para a sociedade. Então a sociedade tem que dar um jeito e criar as condições
para que essa pessoa trabalhe e não volte mais para o crime. Esse é o trabalho de ressocialização que é feito pelo sistema. E na maioria dos casos, esse apenado volta ao convívio da sociedade com 5 anos, né? Porque a nossa pena máxima é 30. Exatamente. De 5 a 6. Se ele ficar todo o tempo. Se ele for condenado a um crime, a 30 anos, ele vai ficar 5 ou 6 anos preso. Porque também, Lúcio, nós temos que diminuir o tempo que ele trabalhou da pena dele. Então diminui mais ainda. Então nem 5 anos. Muito provavelmente nem 5 anos. E se for o seguinte, e se for alguém que fez delação premiada? Aí menos ainda. Aí talvez a gente tenha que calcular esse tempo em meses, né? Ou em horas. Ou em horas. Mas o que eu digo é o seguinte, o conceito social do reeducando hoje tem que ser lembrado que um dia, mais cedo ou mais tarde, ele vai voltar para a sociedade. E quando volta para a sociedade tem que dar ocupação para ele. Tem que mudar esse ciclo de que se foi preso não pode trabalhar, se foi preso não quero perto de mim. Porque se a gente não abraçar ele, o crime abraça. Secretário, mudar o assunto aqui, com autorização aqui da Nayara. Claro. Falar um pouquinho aqui sobre essa investigação dos grampos ilegais. Teve aí uma discussão, durou vários dias, até que finalmente, a delegada Ana Cristina Feldner voltou lá para o grupo de investigação da Grampolândia Pantaneira. Tinha uma parte dentro da Polícia Civil que queria, tinha outra que não queria. E aí a pergunta é a seguinte, nessa investigação, em função dessa divisão dentro da Polícia Civil, pode ter assim uma espécie de cabo de guerra? Uma parte puxando para um lado e a outra puxando para outro lado? Ou não? Lúcio, eu não acredito nisso não, entendeu? Assim como temos âncoras nas grandes emissoras, uns mais bonitos, mais inteligentes que os outros, temos delegados que têm um tipo de trabalho, têm uma qualidade de trabalho diferente um do outro. E pelas qualidades de cada um, a gente escolhe o delegado. E tem delegado que é muito bom para fazer combate ao crime organizado, tem muito delegado que é muito bom para fazer trabalho de corrupção. E no caso da Ana Cristina Feldman, que é uma delegada que está muito acostumada a esse tipo de delito, se não fosse isso, eu tenho certeza que a diretoria da Polícia Civil não teria colocado ela onde está. Na equipe que está investigando, por enquanto, esse uso de interceptação telefônica clandestina. Por que então, secretário, teve essa demora para que se tomasse essa decisão do retorno da delegada Ana Cristina Feldman? Poucos sabem, mas até ontem ela estava de licença. Ela teve um filho, ela é delegada mulher, teve um filho, estava de licença. E agora que ela retornou da licença, o diretor-geral da Polícia Civil designou ela para trabalhar. Então ela estava de licença nesse período, cuidando da maternidade dela. Quer dizer, foi por essa razão então. Então não tinha divisão nenhuma dentro da Polícia Civil. Eu não acredito nisso, porque não há critério político na escolha de ninguém para participar de investigação nenhuma. Ela não ganha mais salário para participar dessa investigação. A única coisa que ela ganha mais é trabalho e na sua especialidade, que é a investigação desse tipo de delito. Secretário, ainda dentro desse mesmo tema aí, tem a questão lá daquelas placas, o Itron. Whitron. Lá do. Viu, Nayara? lá do Ministério Público, né? Que teve um termo de cessão para a Secretaria de Segurança. Na época, inclusive, o senhor era o secretário adjunto. E me parece, a informação que eu tenho é de que recentemente o senhor foi ouvido pelo Ministério Público sobre essa questão aí. O que é que o senhor disse? Lúcio, existe realmente esse termo de cessão das placas, que foi assinado por mim em 2010, salvo engano, né? E quando foi noticiado pelo Ministério Público que esse termo de cessão, eu pedi cópia do termo de cessão, o doutor José Antônio Borges prontamente encaminhou cópia para mim. E como nós temos um processo de patrimoniamento de objetos, eu pedi para ele encaminhasse também cópia da entrega, do recibo de entrega. Que muitas vezes eu assino o termo, mas pode ser que não foi eu que recebi as placas, ou o carro, ou o armamento. Então, quando há entrega, há um recibo. E o doutor José Antônio Borges, assim como ele achou o termo de 10 anos atrás, 9 anos atrás,
A gente também pediu o recibo, para que a gente faça a chamada cadeia de domínio. Quem foi que recebeu, passou para quem e aonde está hoje. Então há necessidade disso. Eles estão ainda procurando lá no Ministério Público. Eu realmente fui ouvido, confirmei que assinei o termo, confirmei que participei, mas deixei bem claro que eu não recebi as placas. Secretário, eu tive acesso a uma outra informação e eu gostaria de saber se o senhor confirma ou não confirma isso. E eu não posso revelar a fonte. De que no termo de cessão dessas placas aí, consta que a transferência se deu ou se dá no ato da assinatura do termo. Em outras palavras, com o termo de cessão, a transferência teria sido automática. Procede ou não procede? Não procede, não há nada disso no termo. Inclusive, o termo foi encaminhado à Secretaria de Segurança Pública 4 meses depois. A assinatura foi feita em abril e o termo foi encaminhado para a Secretaria no final do mês de julho. A placa foi entregue na assinatura ou no encaminhamento do termo? O senhor chegou a dizer que essa placa talvez nem tenha passado pela Secretaria. Isso pode ter ocorrido mesmo? A placa não ter chego na Secretaria de Segurança Pública? Nayara, só tem um jeito de confirmar isso. Com recibo de entrega. Eu não tenho como falar que a placa entrou ou não entrou se eu não tiver o recibo de entrega dessa placa. E tinha um tempo... do termo de sessão. Nesse termo de sessão estabelecia o prazo de 6 meses. O tempo da sessão. Exatamente, o prazo de seis meses. Né? E o Ministério Público, em momento nenhum, cobrou o retorno dessas placas. E eu não sei se essas placas foram devolvidas ao Ministério Público depois de 6 meses. A gente precisa ter o recibo para fazer uma cadeia de domínio, para saber quem recebeu, aonde foi parar e se ela foi retornada ao Ministério Público. O senhor disse que não sabe se ela foi devolvida. Isso significa dizer que ela pode ter sido entregue ou não? Desde que me apresente o recibo de quem recebeu, eu posso falar que ela esteve com a gente e quem foi que restituiu ao Ministério Público. Se ela entrou ou se foi restituída. Não há de se confirmar hoje e afirmar que elas foram entregues, ou muito menos se ainda estão na Secretaria ou se foram devolvidas para o Ministério Público. O que se questiona muito aí... O questionamento que eu faço é que quem pode afirmar que são essas as placas usadas na Grampolândia? Quem é que pode? Eu não entendi bem o que o senhor quis dizer. Quem pode afirmar que essas são as placas que foram para a Secretaria, que foram utilizadas para cometimento dos crimes de interceptação clandestina? Quem poderia afirmar seriam os coronéis e o cabo? Não sei quem. Quem pode afirmar? Eu pergunto, entendeu? O que que acontece? Quem disse e quem pode afirmar que essas placas de 2010 são as que foram utilizadas durante a interceptação clandestina? E uma outra questão aí, o senhor citou aí de que a diferença, o prazo que transcorreu entre o termo de cessão, entre a data dele e a entrega desse termo de cessão, a assinatura desse termo de cessão pela Secretaria de Segurança de 4 meses. Na avaliação do senhor, o senhor enxerga uma certa estranheza nisso? Não, pelo tempo. O que eu digo é o seguinte, primeiro, isso eu posso afirmar porque eu tive contato. No termo não fala que a placa foi entregue, ponto. No termo não fala que a placa foi entregue, ponto, em momento nenhum, ponto. Dois, a assinatura se deu pela data do termo, em abril. No termo também não diz, aquilo que eu coloquei aqui para o senhor, que foi uma informação de bastidor, de que a assinatura do termo já significava a transferência automática das placas. No termo não tem esse termo. No termo não consta isso. Dois, o termo foi assinado em abril e encaminhado à secretaria 3 ou 4 meses depois. Se há quem afirme que na assinatura foi entregue as placas, foi na hora da entrega do documento na secretaria ou no momento da assinatura. Então são quesitos. E três, essas placas que estão sendo objeto dessa discussão, dessa investigação dentro do Ministério Público, são as mesmas utilizadas nas interceptações clandestinas? Os questionamentos que o senhor coloca aí, todas essas respostas teriam que ser lá do Ministério Público. Eu acredito que está sendo muito bem capitaneado pelo doutor Domingos Sábio,
foi a pessoa a qual eu prestei os depoimentos, né? A única pessoa que sabia que eu tinha prestado depoimento. E ele tem condição de responder essas perguntas dentro da investigação que ele está fazendo. Secretário, quanto tudo isso arranha a imagem da instituição? O fato de que alta patente, né, foi atingida, existe como recuperar essa imagem? Luciana, eu questiono muito e volto a afirmar aquilo. As instituições são maiores que os homens que a compõem. Muitas vezes, quando tem um jornalista que comete crime, não é toda a imprensa que faz coisa errada. Quando a gente começa a julgar toda a instituição ou todo um serviço de uma sociedade por alguns que cometem os crimes, a gente generaliza. E generalizar nunca é bom. A instituição da Polícia Militar é muito maior que esse. Qualquer pessoa que comete crime. Qualquer pessoa, são muitas pessoas de bem que trabalham lá dentro. E a gente não pode generalizar nunca. Agora, aquelas pessoas que cometem os crimes, que fazem as coisas erradas, respondem pelos seus atos. E respondem, na maioria das vezes, punida por aquela própria instituição do qual ela tenta denegrir a imagem. Mesmo diante do fato de que talvez toda a arquitetura, né, da Grampolândia tenha partido do alto escalão, não veio acontecer, né, por andares subterrâneos, né? Luciana, de onde é que venha, do alto escalão, do baixo escalão, do menor ou do maior, para mim, ele deixa de ser policial, ele deixa de representar aquela instituição e passa a participar de crime. Ele deixa de ser, de vestir a farda como profissional e passa a responder pelo que ele fez. Com certeza a instituição, só não, complementando não, aqui, né, claro. Com certeza a instituição fica extremamente, vamos dizer assim, usar um termo mais leve, ressentida com a postura desses maus policiais. Com certeza, né? A gente tem a certeza de que são pessoas que muitas vezes ombrearam com a gente em investigações, em trabalhos, e quando você vê que essa pessoa se desvia do canal ou do caminho correto que a gente traça para a vida da gente, a gente também sofre. É, porque é uma extensão, a polícia, não é? É uma extensão da sociedade. Sim. E o cidadão não fica batendo palma para os criminosos. De jeito nenhum, nem a própria polícia. Pois é, o senhor falou na questão da punição antes da gente encerrar esse assunto. O Ministério Público também fala disso, fala inclusive que a instituição não pode ficar manchada, talvez por erros de alguns integrantes. E quando a gente fala de qualquer irregularidade, qualquer crime, a população ela clama por punição. No caso da Grampolândia, um processo aí que a população inclusive cobra, que se arrasta já por um tempo, o senhor, como chefe maior da segurança pública, garante essa punição efetiva se houver realmente os culpados internamente? Nayara, eu parto do princípio principal da nossa Constituição, que é a ampla defesa e direito, né, ao devido processo legal. Dado a ampla defesa e o devido processo legal, eu acredito que as ferramentas públicas, tanto da justiça, que ele está submetido ao caso da justiça militar, ou do próprio Ministério Público, da investigação interna, ou do próprio judiciário, na investigação de juízes que podem ter cometido deslizes, eu acredito que essas instituições não vão fazer coisa errada e vão dar à sociedade o que a lei permite a elas a dar. Ou seja, se tiver punição, punir, se tiver que absorver, absorver. Certo, olha, a gente vai para um breve intervalo, a gente continua conversando então com o secretário de Segurança Pública de Mato Grosso, Alexandre Bustamante. Daqui a pouco a gente vai falar sobre a lei de abuso de autoridade, então não saia daí. Voltamos com a última parte do programa Notícias de Frente. Hoje, segunda-feira, a gente tem convidado especial. Nosso convidado é o secretário de Segurança Pública do Estado de Mato Grosso, Alexandre Bustamante. Secretário, a gente queria agora falar sobre a lei de abuso de autoridades. O presidente Jair Bolsonaro vetou, foram 36 vetos da lei, só que ainda podem ser revogados. Essa lei que divide aí as classes. De um lado, a OAB defende e, inclusive, critica os vetos que o presidente fez. Do outro lado, o Ministério Público, a Polícia Federal, a Polícia Civil como um todo, a militar, diz que a lei é uma mordaça às entidades e que vai atrapalhar e muito o trabalho, principalmente de combate à corrupção. É uma legislação nova, né? É uma legislação que é garantidora de direitos, né?
mas temos de um lado um sistema de investigação e fiscalização, de outro lado uma instituição que é a OAB, que garante, no papel dela, tentar ser maior garantidora de direitos. Eu acredito que nós vamos ter no futuro próximo uma avaliação dessa legislação nova, mas o delito de abuso de autoridade já existe, né? São crimes, está no Código Processo Penal, no Código Penal, e a gente vai verificar essa nova metodologia, essa inclusão de ações, tanto do Ministério Público, quanto dos juízes, como de autoridades policiais, no exercício da sua função, né? Eu tenho para comigo que eu tenho coisas certas de um lado e certas do outro. Quando você exorbita do seu papel funcional, tanto para prejudicar ou como para exercê-lo, você tem que responder por isso, o excesso. Mas você também não pode tolir e tirar das pessoas que exercem o papel de fiscalização o direito de investigar, ou ameaçá-las por ela estar fazendo o seu papel. Então, essa balança, aonde esse equilíbrio de forças vai ser feito, só o tempo vai dizer. Hoje não tem como ninguém falar que vai ter muito abuso ou pouco abuso, porque existe uma situação, Nayara, que essas pessoas que podem responder por abuso são as mesmas que vão denunciar e julgar. E uma coisa aí que reclamou-se bastante, não é, secretário? Teve muitos críticos, né? Foi sobre as algemas, né? Por exemplo, outro dia eu comentei com alguém, eu nunca vi, ou pelo menos não me lembro de ter visto, nenhum desses presos que aparecem aqui no Cadeia Neles com o Edivaldo Ribeiro reclamar que foi algemado. Eu não me lembro de ter visto, mas eu já vi a turma do coladinho branco reclamar, protestar, acionar ministro do Supremo. E aí é o seguinte, aí nessa lei agora, a impressão que a gente ficou é o seguinte, que o policial lá na rua ia ter o seguinte, né, que pegar uma cartilhazinha, espera aí, deixa eu ver aqui se eu posso te algemar. É lógico que estou exagerando um pouco, né, mas é um risco, né? Não só para quem investiga, denuncia, para quem sentencia, como para o agente policial que está lá na rua, para combater o crime. Lúcio, nós policiais sabemos que a algema é para proteção do preso. Só abrindo parênteses aqui, o senhor é secretário de segurança, mas veio lá da Polícia Federal, delegado da Polícia Federal. Sou policial aposentado. O que acontece é o seguinte, a algema é para proteger o preso. Porque enquanto ele está com as mãos algemadas, ele não faz um movimento muito brusco, aí sim o policial tem que usar os meios adequados e necessários para a contenção dele. Quando ele está sem algema, com os braços soltos, pode ser que ele cause algum transtorno. E é mais difícil a contenção. E quando é mais difícil a contenção, mais força você usa, certo? Então a algema é para a proteção dele. Segundo, o que a gente precisa entender, isso os policiais já sabem, e sabem muito bem, na maioria das vezes, quem pode causar transtorno com algema ou sem algema, certo? A gente não consegue prever qual que é a ação da pessoa ao ser algemada ou ao ser presa. Então, a algema, muitas vezes, é um instrumento que a polícia tem para poder controlar a ação daquela pessoa que está sendo presa, né? Você imagina, por exemplo, como já aconteceu em alguns lugares, no mundo inteiro. Aconteceu até pouco tempo, quando a polícia foi fazer uma abordagem na casa de uma pessoa que tinha crimes de pedofilia e ele pulou do prédio dele e morreu, né? Talvez se ele tivesse algemado não teria tido essa condição, né? Talvez. Então são situações e situações em que tem que ser questionado. O policial sabia avaliar naquele momento de esse pode ser algemado, esse não pode ser algemado, é muita responsabilidade e muito sensível ao policial naquele momento. Então, existem procedimentos operacionais padrão que são estabelecidos no mundo inteiro, inclusive pelas polícias brasileiras, de que o momento e a hora e quem deve ser algemado. Então, eu acho que não há problema, eu acho que não é algema que absolve nem condena.
mas que a algema está ali para proteger. Secretário, por enquanto, a lei vigente é de 1965, mas já existe algum ordenamento, novo protocolo, tanto das polícias civil e militar, porque os policiais, os delegados estão constrangidos, estão temerosos em estar divulgando os nomes e também as imagens das pessoas que estão sendo presas. Existe claramente este constrangimento. O que aconteceu? Já partiu da segurança pública, um novo protocolo, até mesmo que antecede a aprovação dessa lei? Luciano, eu acredito que o maior prejudicado vai ser o cidadão quando a imprensa não puder noticiar os nomes e os fatos. Ponto. A polícia vai continuar trabalhando do mesmo jeito, prendendo, fazendo os flagrantes, os inquéritos, encaminhando para a justiça para fazer os julgamentos. Quem vai ser tolhido da informação vai ser a imprensa, que é o canal de comunicação entre o trabalho da polícia e a sociedade. Ao policial, tanto faz. Então, quanto tempo nós trabalhamos sem divulgar as operações, a fazendo as prisões, de um tempo para cá, de 2000 para cá, que se tornou mais público, a hora que as polícias começaram a nominar as operações, né, colocar nome Sanguessuga, Arca de Noé, e esses nomes aí que começaram a sair da sociedade. Mas o que vai acontecer vai ser que o policial, a partir desse momento, ao invés de dar publicidade das suas operações e atos, passa a começar a não informar mais e vai continuar trabalhando. Mas só a imprensa perde, não é toda a sociedade com isso, secretário? Feito eu disse, Luciano, o canal de informação é a imprensa que passa para a sociedade o trabalho da polícia. Secretário, o ministro Sérgio Moro, quando ele aceitou ir para a equipe do presidente Jair Bolsonaro, logo depois ele apresentou lá um pacote anticrime, que vem sendo detonado pela classe política. Estão querendo lá triturar o pacote anticrime. Agora já estão querendo até rever aquela prisão em segunda instância, que estava lá dentro do pacote anticrime para que ninguém ficasse assanhado em querer mudar isso daí. Mas a minha pergunta é a seguinte: Sérgio Moro foi juiz federal, trabalhou numa parceria muito grande com a Polícia Federal lá em Curitiba quando era juiz. O senhor é um policial federal aposentado, hoje é secretário de Segurança, Sérgio Moro, ministro da Justiça e Segurança. É uma pergunta assim de caráter quase pessoal. Qual é o sentimento do secretário Alexandre Bustamante quando o senhor acompanha todo esse processo de fritura em cima do ministro Sérgio Moro, que é o símbolo maior do combate à corrupção no Brasil? O Sérgio Moro, como é que o senhor se sente? O Sérgio Moro é um juiz federal que trabalhou em Foz do Iguaçu, depois foi a Curitiba, né? É um juiz que conheceu a fronteira, depois conheceu grandes operações da Polícia Federal. E abandonou a toga, né, para poder ser ministro. Mas enquanto juiz federal, que decide em cima de leis, ele sentia necessidade de melhoria das leis. Então, esse projeto parte desse princípio. Enquanto juiz, eu tinha essas dificuldades. Porque muitas vezes quando a gente fala assim, a lei não permite, né? Quem faz as leis? São os homens, que são eleitos pela sociedade, certo? Então, ele encaminhou esse projeto de lei para o Congresso, para que o Congresso avaliasse a necessidade que tem a segurança pública, inclusive, de discutir polêmicas dos tribunais superiores, como é o caso do mandato de prisão, da decisão de segundo grau, certo? Porque enquanto não há lei específica que fale que é ou que não é, os tribunais podem mudar de opiniões a cada ano. Agora, se tivermos uma lei escrita que fala, expressamente falando, que em segundo grau a pessoa deve cumprir a pena, acaba a discussão jurídica, nós temos uma discussão da lei, né? Isso que o Sérgio Moro fez. A maioria das discussões que ele tinha enquanto juiz, enquanto pessoa, ele jogou naquele trabalho que foi feito para o Congresso. Mas o Congresso também, a gente há de discutir o momento de fazer todas essas mudanças, né? Eu acredito que o Congresso, o que não for feito agora, no futuro próximo, essa discussão volta ao Congresso e grande parte do projeto
do Sérgio Moro há de ser aprovado para melhorar a segurança do Brasil. O senhor citou aí que as leis são feitas pelos homens, mas a impressão que a gente tem é que existem homens maus que querem leis olhando para o próprio umbigo, né? Muito mais preocupado na defesa dos interesses pessoais do que no conjunto da sociedade. Triste isso, não é, secretário? É triste isso, mas a sociedade também está atenta, Lúcio. E cada vez mais, aquelas pessoas que não movimentam no Congresso os interesses da sociedade, a gente está tendo uma mudança, a gente está tendo um ajuste, e eu acredito que cada vez mais a sociedade vai cobrar dos seus representantes que falem por que eles foram eleitos e que represente a sociedade no interesse próprio. O que é que eles representam, não é? É, exatamente. Ele é um representante da sociedade e não dos seus interesses. Secretário, o seu direito de investigar fica restrito, né, com a lei de abuso de autoridade, a lei que não foi aprovada ainda, mesmo com os 36 vetos, e a experiência ampla que o senhor teve pela Polícia Federal. Sempre foi difícil no Brasil investigar o crime do colarinho branco. De acordo, né, com esse texto, não se tornaria ainda mais difícil esse tipo de investigação, que é o que a sociedade está clamando, é justamente o contrário. São leis mais duras que favoreçam o fim da corrupção e do crime do colarinho branco. Se essa lei for aprovada, mesmo com os vetos, o senhor acredita que é possível para o Brasil combater esse tipo de crime, que é o grande câncer da sociedade, ou se traduz em impunidade? Luciano, a polícia já trabalha com uma dificuldade muito grande na investigação. Até pouco tempo atrás, interceptações eram proibidas. Até pouco tempo atrás, investigações financeiras eram proibidas. Até pouco tempo atrás, não existia o crime de lavagem de dinheiro. Ou seja, a sociedade vai evoluindo. E eu acredito que as ferramentas da segurança pública, da polícia, do Ministério Público, do Judicial e da Justiça vão criar alternativas para caso venha vingar essa lei. Eu acredito que a gente está maduro o suficiente para poder ganhar em cima do crime mais essa batalha. Correr atrás do prejuízo? Sempre. Secretário, antes da gente encerrar, porque a gente está no Setembro Amarelo, né, um mês que busca aí conscientizar a população, falar da depressão, dos altos índices de suicídio. E recentemente o jornal A Gazeta, na verdade nesse ano, no primeiro semestre, o jornal A Gazeta publicou uma matéria falando dos índices de depressão relacionados aos profissionais da segurança pública, principalmente os policiais. Como que a segurança pública do estado de Mato Grosso vem trabalhando até para dar uma atenção a esses profissionais e para que diminua esse alto índice? Hoje, salvo engano, saiu numa grande emissora do Brasil, hoje ou ontem, o problema do suicídio, né, que é mais o avanço em cima da depressão. De que os policiais, a nível de Brasil, hoje é um dos maiores, de nível de categoria, é a categoria que mais tem suicídios, profissionalmente falando. A depressão é uma constante, a dependência química é uma constante, a gente sabe das dificuldades, até pelo tipo de trabalho que a gente executa, a gente lida numa linha muito fina entre a mazela social e a legalidade. Você é muito difícil para o policial entrar numa casa, ver uma criança estuprada e ter que prender o pai e não fazer justiça com as próprias mãos. A gente, quando entra numa casa, vê uma mãe de família, muitas vezes, agredida pelo marido por questões de bebida. Você tem que se postar como defensor da sociedade e não como justiceiro. E aquilo, querendo ou não, somos humanos, todos os policiais, né? As frustrações que a gente tem numa investigação grande, quando você tem certeza que o criminoso cometeu o crime e você vê a pessoa absolvida também, isso aí frustra muito a sociedade, frustra muito mais o policial. Mas é opção, né? Não tem nenhum policial que foi obrigado a ser policial. Ele escolhe a profissão dele, ele faz um concurso muito difícil, entra na profissão, ele se prepara para aquilo, e por isso que a gente tem cada vez mais, no mundo inteiro, quando a gente observa como o Estado protege os seus policiais, que na realidade é o primeiro representante do Estado na defesa dela mesma. E muitas vezes aqui no Brasil não se entende isso. Muitas vezes compara o policial muitas vezes mais ao bandido do que o próprio protetor do direito da sociedade. Eu sou um policial de carreira, tenho muito orgulho disso. Eu tenho certeza que os nossos policiais, toda vez que saem de casa, que despede da família, nunca tem a certeza que volta para casa, né?
e toda vez que volta para casa agradece por aquele dia de trabalho e por ter podido ver de novo sua família. Secretário, a gente agradece muito a sua vinda aqui no programa Notícias de Frente. Muito obrigada aí pelas respostas, pelos esclarecimentos. Um bom dia. Bom dia, eu que agradeço. Estou sempre à disposição para discutir segurança pública, que é um tema que hoje a sociedade aprendeu a ver, ouvir e discutir. Luciana e Lúcio, muito obrigada. Bom dia. Bom dia, Nayara. Bom dia, Luciana. Bom dia, secretário. Bom dia a todos. Bom dia a todos e uma ótima semana. Bom dia, você fica agora com o Jornal da Manhã.